E nesse bloco nós vamos entrevistar o senador Elmano Ferrer, do Progressistas. Boa tarde, senador. Eu agradeço o momento que o senhor reservou aqui para estar conosco, né, para conversarmos, fazer alguns esclarecimentos sobre a sua atuação também parlamentar. Agradeço a você, agradeço também ao Osés, com quem eu estive aqui há mais ou menos 2 décadas, e todo o esforço dele na criação desse complexo de comunicação. É uma alegria muito grande. Eu é que agradeço a oportunidade que você me faculta para conversar, trocar ideias, né? Sim, certamente, isso é importante. Eu digo sempre que é importante que os homens públicos e as mulheres públicas também, quem presta serviço público à sociedade, a gente converse, dialogue com os telespectadores, porque é importante a gente entender a linha de raciocínio de cada um, não é, que está aí justamente nessa liderança dos assuntos nacionais. Senador, eu vou começar aqui a nossa entrevista com uma pauta que é urgente da nação. A gente estava conversando sobre isso agora aqui no intervalo, que é o preço do combustível. Ontem, mais uma alta, um projeto de lei aprovado ontem na Câmara, não é, que havia passado pelo Senado já, ele muda o cálculo da tributação sobre os combustíveis. Essa proposta aí, ela prevê que o ICMS, que é um tributo estadual, ele incidirá sobre os combustíveis, né, uma única vez. Atualmente, esse imposto, ele sofre aí um efeito cascata, ou seja, ele é cobrado mais de uma vez ao longo da cadeia de produção dos combustíveis. E o projeto agora vai para a sanção do presidente Jair Bolsonaro. Já havia passado pelo Senado, não é? Na última votação, conversávamos agora, o senhor estava em trânsito nesta sessão, mas eu queria perguntar ao senhor. Como que o senhor, que está lá no Congresso, mais próximo também da presidência, acha que esse projeto vai mudar a nossa realidade, que o povo está sofrido, hein, com o preço do combustível? A realidade é que toda a economia nossa, a economia mundial depende de muitas commodities. Nós temos grãos, etc., e outros produtos, mas o petróleo também, digamos, é uma commodity em que o preço é em dólar, como as demais, né? Estamos vivendo uma questão de uma guerra conjuntural, né? E o preço do barril de petróleo sempre oscila. Nós tivemos há um tempo atrás a 40 dólares o barril de petróleo. Depois 80, 70, enfim. Inclusive tivemos menos de 40. Sempre houve essa questão cíclica, como tivemos na década de 73, por exemplo, de 70, tivemos aquele choque do petróleo. Em 73 surgiu a energia, quer dizer, o combustível, o álcool. Como agora também nós temos questões de energias renováveis. Então é a economia que gira em cima. E a população pobre, a população muitas vezes numa base da pirâmide social que é desigual. Nós temos uma sociedade aqui ainda desigual, muita pobreza, etc. Então isso aí e a intervenção do Estado. Exatamente toda a economia nossa gira em função dos derivados do petróleo. Daí a importância. E é uma commodity em dólar. Então, daí a inteligência, quer dizer, dos poderes do Estado, sobretudo, representantes do povo, Congresso Nacional, Câmara dos Deputados, Senado e o Poder Executivo, buscar uma saída. Uma saída, muitas vezes, é por uma questão conjuntural, decorrente de um conflito, como tivemos no Golfo Pérsico, ali no Iraque, no Irã, enfim. Os países ali daquela região do Oriente Médio, que é o grande produtor internacional de petróleo. E isso abala as economias. É que nós estamos num momento muito bom para o país, ganhamos, que subiu o trigo, subiu o milho, a soja, nós ganhamos, porque somos um dos maiores exportadores e produtores e exportadores da commodity, grãos, carne, etc. Então, mas o povo está sofrendo, os transportes coletivos, transporte de alimentos, e o governo e o Congresso encontrar e buscando uma solução. Como nós vivemos num país federado, você tem um município, nós nos encontramos atualmente, tem o Estado Federado, são 26 estados, mais o Distrito Federal, e tem a União. E aí entra essa questão do ICMS sobre os combustíveis, sobretudo a gasolina.
e especialmente o gás e o óleo combustível. Aí tem um conflito em quem uma das grandes receitas exatamente está nesse produto tão essencial, que é uma commodity. Então, se aprovou isso aí, estava em trânsito, né, mas sou favorável a buscar uma saída. E a saída resulta de um entendimento entre o governo da União e os governos estaduais. Todos nesse momento de crise e, sobretudo, que está em jogo a qualidade de vida das pessoas. Sobretudo, que eu entendo que as pessoas de classe média sente muito, mas quem sente mais é o assalariado. As pessoas. Então, o que está se buscando, o que se buscou na Câmara dos Deputados e o Senado aprovou e vai para a presidência, foi uma saída negociada. Então, eu espero que nós retomemos o que era o passado, mas estamos diante de uma guerra e não sabemos o desdobramento dela. Estamos pagando, todas as nações do mundo, todas elas, são quase 200 países do mundo, estão pagando muito caro em decorrência desta guerra. Então, o que se buscou, que está, embora nós tenhamos, assim, em termos de produção de petróleo, nós produzimos 2 milhões e 500 mil barris de petróleo por dia, ou seja, nós temos uma independência, mas o nosso petróleo é um petróleo de alta concentração e tem que ser refinado em outros países, né? Mas eu creio que nós estamos buscando uma saída para essa situação. É, a gente espera esse equilíbrio realmente entre o governo federal e os governos estaduais para solucionar ou pelo menos minimizar, né, os desgastes que estão violentos para o nosso bolso. Exatamente. Senador, o senhor está em agenda aqui no litoral, né, especificamente na cidade de Parnaíba, de uma forma particular. É, conversávamos, o senhor me disse que teve agenda com o prefeito Mão Santa, com a secretária de Infraestrutura Gracinha Moraes Souza ontem, e hoje pela manhã o senhor percorreu umas obras estruturantes, as quais o senhor tem investimento através de emendas parlamentares, né? Obras essas que já foram anunciadas, estão em projetos, estão em licitação. É, uma delas é a ponte ali que da passagem, né, aqui do centro da cidade de Parnaíba também, né, da beira-rio, para a Praia da Pedra do Sal, orçada aí em 17 milhões. O senhor disse que já teve até mais recurso para essa ponte. O prolongamento da São Sebastião, que está acontecendo, orçada em 9 milhões e meio. E também uma novidade interessante que a secretária de Infraestrutura até declarou aqui na entrevista, última entrevista que ela fez ao Jornal da Costa Norte, que é a orla, né, ali da Ilha de Santa Isabel, o outro lado ali do Rio Igaraçu, né, uma obra orçada em 5 milhões. Todas essas obras o senhor tem emendas parlamentares destinadas, né? E hoje o senhor veio visitar e eu queria lhe perguntar se os projetos estão realmente batendo com a realidade e as expectativas, que a avaliação o senhor fez dessas visitas presenciais que o senhor fez hoje. Veja, primeiro nós temos que reconhecer o trabalho que o ex-governador, ex-senador Mão Santa está fazendo aqui em Parnaíba. E você fez uma referência à secretária de Infraestrutura, que é uma surpresa, que é uma pessoa que vive para o trabalho, trabalha 20 horas diárias. Ontem eu estava esgotada de 2 dias praticamente sem dormir. Então, e é um município que é polo de uma macro-região que não envolve tão somente o estado do Piauí, o litoral do Piauí, mas também parte do Maranhão e parte do Ceará. Então é uma cidade importantíssima, tem uma história econômica, uma história política muito importante. E isso nos leva a sempre, por exemplo, eu sou servidor público, eu sou servidor, sempre fui, e cheguei a estar onde estou, foi, enfim, e trabalhando para o setor público, na área federal. Fui, inclusive, colega do irmão do Mão Santo, Paulo de Tasso, colega da Sudene. Então, Parnaíba é uma cidade importantíssima. Hoje é um polo, como foi no passado, um polo industrial, é um polo comercial, um centro hoje de área de educação, fundamental, médio, mas, sobretudo, educação superior.
tem faculdades aqui, universidade, muito importante, é um polo regional nessa área, importantíssimo, como é um polo de saúde. E é um município muito produtor, integra, por exemplo, essa Rota das Emoções, a parte turística, o Delta do Parnaíba. Então, um município importante, nós jamais poderíamos deixar de fazer investimento. E esse investimento, você citou três obras, a ponte sobre o Rio Igarassu, que é fundamental para essa Rota das Emoções, ali a região de Lençóis Maranhenses, aqui o Delta, e Jericoacoara, aquela região, e hoje nós temos aqui no nosso litoral, que é pequeno, nós temos áreas, praias melhores do que Jericoacoara, do que Lençóis Maranhenses. É impressionante, e creio, tenho convicção de que esta obra é uma obra, uma iniciativa do nosso prefeito Monsanto, que aproveitou a passagem aqui, eu estava presente em 2019 e fez esse pleito ao presidente da República com relação à ponte sobre o Rio Igarassu. E tem esses 15, 17 milhões, quase 18. O projeto está orçado em mais 8 milhões, que o prefeito se comprometeu a colocar, mas nós vamos fazer um trabalho. Ciro Nogueira, um grande senador, hoje ministro-chefe da Casa Civil, e eu, vamos alocar mais recursos. Sendo que os recursos atuais, 50% foi o próprio presidente da República que alocou. 25% eu e 5%, 25% o senador Ciro. Mesma coisa com relação ao prolongamento da Avenida São Sebastião até a Lagoa do Portinho. O valor, você falou, quase 10 milhões, emenda conjunta do Ciro Nogueira e emenda minha, como também a orla da margem aqui do Igarassu, uma avenida paralela a essa avenida que nós temos, Beira Rio, que vai ser muito importante, uma área em que não tem infraestrutura e tem uma convicção, tem uma certeza que vai ser uma nova área de expansão do município de Parnaíba. E a prefeitura fez uma coisa inusitada, já fez a estrada até a Pedra do Sal. Quer dizer, sendo que a pavimentação é após a conclusão dessa ponte. E ontem, para surpresa minha, a secretária de Infraestrutura, a Gracinha, me disse que o prazo é de 6 meses. Estou impressionado, quer dizer, e vai ser, e os recursos já estão alocados, sendo que nós temos que trabalhar o Ciro para conseguir esses 8 milhões que estavam faltando ainda. Não é justo que a prefeitura dê esse dinheiro todo. Aqui é uma obra importante, um compromisso do presidente Bolsonaro para com o nosso prefeito Monsanto, ex-governador, ex-senador, que tem uma amizade muito estreita com o presidente Bolsonaro, que está fazendo grandes investimentos aqui no estado do Piauí, que nós consideramos as obras do contorno rodoviário de Teresina, a duplicação que tem emendas parlamentares minha, o que já foi feito nos Cerrados do Piauí, obras importantes que estavam, digamos, projeto em papel e se materializou nesse governo. A segunda ponte nós estamos fazendo no Cerrado, enfim, são coisas importantes para Parnaíba, para Teresina, para os Cerrados do Piauí e todo o estado. Muitos projetos estruturantes que estão sendo feitos agora neste governo aqui no estado do Piauí, governo federal. Investimentos fantásticos, sobretudo na área de infraestrutura. O senhor está satisfeito, portanto, com aquilo que o senhor presenciou hoje, o andamento dos projetos, o desenvolvimento? Tudo dentro do cronograma. E eu, Zena Ripiz, fiquei surpreso com o prazo feito pela Prefeitura, através da Secretaria da Gracinha, Secretaria de Infraestrutura, o prazo estabelecido para a construção desta ponte. E dando como exemplo, ela me deu, nós estávamos conversando sobre os investimentos no Piauí e sobretudo aqui no litoral e em Parnaíba, e ela falou que realmente o governo Monsanto, a ponte do Alferraz, foi feita em 90 dias. E eu não lembrava, até achando, porque nós estamos vendo os viadutos em Teresina, tivemos problemas com a empresa construtora, digamos, uma obra que era para descer, dois viadutos, inaugurado em julho e dezembro de 2020, ainda hoje estamos na execução dessa obra. Quer dizer, isso aqui, e também os recursos já estão empenhados, e tenho certeza
que a estrutura da Prefeitura de Parnaíba, hoje na administração do Monsanto, tem se revelado muito competente. Inclusive, eu tenho acompanhado as obras feitas aqui na cidade, na área de educação, na área de saúde. Eu fui testado positivo de Covid aqui no Hospital Municipal de Urgência e Emergência. Eu fiquei pasmo quando eu fui atendido. A estrutura daquela urgência e emergência, no âmbito do município, quer dizer, o atendimento, as instalações, e me saí impressionado com o que eu vi há um mês atrás, no pronto-socorro municipal aqui de Parnaíba. Então, estou satisfeitíssimo com todas as obras que estão sendo executadas, especialmente essas com as emendas parlamentares, meio do Ciro Nogueira. Senador, a corrida eleitoral 2022 já começou, é um fato. O senhor está no Progressistas aí dentro desse projeto político das oposições no Piauí. O senhor está confortável com as suas perspectivas e o futuro político traçado para o senhor agora? Olha, a minha preocupação sempre foi com o trabalho. Então, eu estou aqui no Piauí há 56 anos. Cheguei aqui como técnico da SUDENE, pago pela sociedade, para servir a sociedade, sem me servir dela. E tenho sido pautado em trabalho. Passei por várias instituições. A SUDENE foi onde entrei no serviço público e me aposentei do serviço público. Mas tenho experiência em outras instituições. Eu ocupei cargo de secretário, enfim, temos um trabalho. Então, realmente a eleição é importante. Eu vou colocar o meu nome como pré-candidato a deputado federal, porque eu tenho uma missão ainda. Eu tenho uma missão, começar até com o prefeito Monsanto, nós somos da mesma idade, né? Mas eu tenho toda a energia, disposição. Então, minha preocupação é mais com a administração, com projetos estruturantes, que é o que nós temos feito ao longo da minha vida e por onde eu passei. Mas ainda me considero, meus ideais de trabalho, tenho uma missão ainda a cumprir aqui no estado do Piauí, como homem público. Daí porque nós nos lançamos como pré-candidato a deputado federal dentro de um projeto de mudança e transformação concebido pelo Silvio, Ciro Nogueira. Ciro Nogueira foi quem concebeu todo esse projeto de mudança. E eu me inseri nesse projeto de transformação com outras lideranças, não é? E temos certeza que o ex-governador Monsanto, o ex-prefeito, pela sua concepção, pela sua história, ele quer um processo de mudança, transformação, não só da Parnaíba que ele está fazendo, mas do próprio estado do Piauí. A democracia sempre foi caracterizada pela alternância do poder, isso faz parte, e a renovação, que também integra o processo democrático da mudança, da alternância do poder. Eu creio que esse é o nosso caminho, não é? Caminho todo, me sinto feliz, mas sobretudo com o trabalho que eu estou fazendo, em parceria com o senador Ciro, e que muitos prefeitos competentes, nossos prefeitos no estado federado, como é o Brasil, não é? A essência, os seus 5.568 municípios, é que caracteriza, é a base onde nós nascemos, onde nós trabalhamos, enfim, nós temos o domicílio eleitoral, mas sobretudo residencial, eleitoral, enfim, município, dentro da estrutura e concepção federativa, é a essência, é a célula maior do sistema federal, do Estado brasileiro. Então, dentro disso, como servidor, e como hoje, exercendo um mandato que não é meu, é das pessoas que me elegeram, a gente procura honrar e sempre ter um compromisso com a população, aqueles que mais precisam, sobretudo, da ação do setor público. Entendi que dentro dessa configuração o senhor fica confortável, então, com essa candidatura a deputado federal, mesmo retirando essa possibilidade de uma continuidade como senador da República agora. Veja, em 2014 eu era candidato a deputado estadual. Em junho de 2014, o senador João Vicente desiste, em maio, final de maio, desiste de ser candidato a questões empresariais, familiares, ser candidato a senador. E botaram, eu tinha sido prefeito de Teresina, por 2 anos e 9 meses,
bem avaliado e me colocaram para concorrer com um ex-governador de 2 mandatos, daí deu o que deu. Quer dizer, o veinho, me chamava de veinho trabalhador, que eu sempre soltei, essa é a minha preocupação, é trabalhar, realizar, fazer. E nós temos que fazer muito pelo Estado do Piauí, entramos. E hoje nós estamos exercendo esse mandato, fruto de uma manifestação popular, de uma eleição difícil, e que nós fomos vitoriosos. Então, tudo pode acontecer. Sim. Né? Eu estou preparado para qualquer missão. Sendo que, atualmente, a missão que nós abraçamos dentro desse projeto político, hoje liderado pelo Silvio Mendes, como pré-candidato a governador, e outros que integram essa aliança, nessa coligação de mudança, de transformação do Estado, eu me inseri como pré-candidato a deputado federal. Senador, essas emendas que o senhor destinou aqui para essas obras na cidade de Parnaíba demonstram realmente essa proximidade com a cidade de Parnaíba, essa aliança com o prefeito Monsanto, que vai contar agora com a filha Gracinha nessas eleições. Que projeção que o senhor faz dessa candidatura da Gracinha em apoio ao grupo das oposições, tendo esse encabeçamento do prefeito Monsanto aqui na região norte? O Monsanto é uma grande liderança política do nosso estado, que transpôs as fronteiras do estado. Teve uma atuação brilhante como governador por 2 vezes, um senador que expressou suas manifestações, sua competência e sua insatisfação com relação ainda à desigualdade, à pobreza, ainda temos, sobretudo no Nordeste do Brasil e no estado do Piauí. Então, é uma grande liderança. E, para mim, eu estou surpreso da capacidade de trabalho, da eficiência, da garra da nossa Gracinha, como secretária de infraestruturas. Não só o trabalho dela, a dedicação, a abnegação, a seriedade e competência, mas a questão também que eu vejo que, no meu entendimento, ela será a sucessora política do Monsanto. Inexoravelmente. Ela poderia ser candidata a deputada federal agora, nessa eleição, acho que ela engrandeceria a chapa. Mas a opção dela, dentro de toda a estrutura política do governador Monsanto, ela vai sair para deputada. Eu acho importantíssimo o papel do grupo do senador, do governador Monsanto, e, sobretudo, dessa grande revelação política e administrativa da Gracinha. Ela vem engrandecer, qualificar a chapa para deputado estadual aqui no estado do Piauí. No meu entendimento, será uma grande deputada. Eu creio que a Parnaíba vai se orgulhar disso. O meu maior sonho era que ela, a Parnaíba, apoiasse o veinho. O veinho está trabalhando. Falar em emenda parlamentar, eu coloquei emendas parlamentares para 212 municípios do estado do Piauí. Sendo que nos anos de 2015, 2020, ou 2015, 2016, etc., eu colocava emendas para as prefeituras, para os municípios, sem saber quem era o prefeito, de que partido era o prefeito, de quem o prefeito tinha votado. Mas que na eleição de 2014 eu tive uma votação em todos os 224 municípios. Lamento profundamente não ter colocado emenda para os 224, porque tem para 212. Faltaram 12 municípios. Um problema administrativo, burocrático, de questão de governo, de orçamento. Os outros 12 municípios que eu coloquei em emenda teve problemas. Quer dizer, e, infelizmente, não foi possível colocar em todos. Eu me orgulho de ter colocado, e mais ainda. Digamos, fiz uma coisa que poucos parlamentares fazem no Brasil. Colocar a emenda parlamentar para investimento através de um órgão federal. E nós colocamos para o DENIT fazer a duplicação Teresina em direção a Demerval Lubão e umas obras de 3, 4 viadutos em Teresina que tivemos problema, não eu. A minha função é colocar a emenda parlamentar. Se a empresa que ganhou a licitação faliu, teve problema,
Não é? Então, o que está havendo agora com relação a dois viadutos do mercado do peixe, rodoferroviários, em Teresina, na zona sudeste. O rebaixamento ali da ladeira do Uruguai vai ser iniciado agora, que é uma obra decorrente de emenda parlamentar, em mais de 100 milhões, mais de 100 milhões, eu coloquei, para o DENIT fazer essas obras. A gente faz lá em pontes, né? Inclusive, vamos fazer uma segunda ponte agora, ligando o município, ou unindo o Cerrado do Piauí ao Cerrado do Maranhão, ali Ribeiro Gonçalves, município, não é a cidade de Ribeiro Gonçalves, mas o município, o território de Ribeiro Gonçalves, a cidade de Tasso Fragoso. Importantíssimo para o escoamento da produção de grãos dos Cerrados, além da ponte que o presidente Bolsonaro, o sonho de 3 décadas, fez ligando ali Santa Filomena a Alto Parnaíba, a primeira grande ponte, inclusive uma ponte estaiada, que facilitou muito agora, que esse é o sonho que eu participei como secretário de Planejamento em 91, 94, para que essa ponte se transformasse em realidade, e foi feita agora. E vamos fazer, iniciar ainda nesse semestre, uma outra importante ponte ligando os Cerrados do Piauí aos Cerrados do Maranhão. Isso é que tem sido a minha preocupação maior, sim, é a infraestrutura do Estado. Uma região dos Cerrados que está gerando 5 milhões e 500 mil toneladas de grãos, sobretudo soja e milho, que são duas commodities importantes. Senador, certamente com emendas parlamentares em 212 municípios, a gente passaria aqui tergiversando sobre vários dos projetos que o senhor está envolvido aqui ao longo das ações no estado do Piauí. Mas como o nosso tempo é curto, eu agradeço também a sua atenção, né, de ter reservado esse tempo para conversarmos aqui sobre os projetos de uma forma bastante pontual e significativa aqui na nossa região litorânea e na cidade de Parnaíba. Eu é que agradeço. Estou sempre à disposição para a gente conversar como conversamos agora. Muito obrigado pela atenção e dos ouvintes, aliás, dos telespectadores que nos assistiram hoje. Um abraço a todos. Obrigado, senador. Um bom trabalho para o senhor. Vamos continuar em frente, né?